Para criar uma nova turma, clique em Nova Turma, selecione a grade curricular, digite a descrição desejada, selecione o ano letivo, coloque o número de vagas disponíveis, selecione a escola, selecione o período. As demais informações são informações opcionais. Clique em Salvar e a turma será criada. Para matricular um aluno, clique em Alunos. Digite o nome do aluno. Clique em Ver na linha correspondente. Clique em Reserva Matrícula. Selecione o segmento, qual é o ano e série, qual é o período, o ano letivo e a data da matrícula. É importante que essas informações sejam preenchidas corretamente para que a turma associada apareça na próxima página. Para isso, clique em Próximo Passo, selecione a turma desejada e clique em Enviar.